Fazer um vídeo bem diferente. Eu vou sair daquele perímetro da Zona Sul e vou fazer um vídeo lá de Niterói, mais precisamente de Caraí. Então eu vim de Copacabana de metrô, estou aqui na Praça 15. Já estou com meu ticket aqui, vou tentar pegar a barca que já chegou. Aqui é a parte de baixo. Caraí, devo chegar lá em uns 10 minutos, mais ou menos. E lá a gente começa a mostrar pra vocês a beleza que é. Finalmente cheguei, tô aqui em Niterói, aqui em Caraí. Vamos começar mostrando aquele museu ali, é o Museu de Arte Contemporânea, projetado pelo Oscar Niemeyer. Rio de Janeiro está do outro lado, olha lá a Montanha do Pão de Açúcar. O Cristo Redentor está atrás do museu. A gente não consegue ver ele daqui desse ponto, mas a gente vai ver mais lá da frente. Agora vamos passear aqui nessa orla linda, linda, que é a orla da Praia de Caraí, em Niterói.
e o Pico Redentor, lá no Rio de Janeiro. Tá toda a cabana, até depois dessa montanha. Essa daqui, ó. Parece a ciclovia, eu acho que é a ciclovia. Lógico que eu não vou andar por ela para não ser, não correr o risco de ser atropelado, né? Essa aqui é a Estrada Froes, não é? Valeu. Vai São Francisco no final? Obrigado. Falou, amigo. É a Estrada Froes. Então, a Estrada Froes, ela faz a ligação de Icaraí a São Francisco. Olha lá, lá é Icaraí, ó. Cara, essas casas aqui, o cara que mora aqui, olha o visual que ele tem da Baía de Guanabara. Olha essa casa. Olha aquela ali, que linda. Agradecer o espaço para festas, espaço Froes. Pô, sai daqui. Caraca, malandro. E a Baía de Guanabara tá bem à frente, ó. Olha isso daqui. Estilo colonial. Olha que maravilha, minha gente. Aqui, ó. Estrada Leopoldo Froes. Se eu fosse um pouquinho mais curioso, eu entrava aí, mas
como não sou tão curioso, eu vou seguir por aqui. Quem vem do centro de Niterói, do bairro de Santa Rosa, falou, vem por esse túnel aqui, ó. E esse túnel faz a ligação com a praia de São Francisco. Agora, se lá na frente a gente tomar a esquerda, aí vai para a região oceânica, que vai justamente para aquelas praias que eu falei. Bom, chegamos em São Francisco. Essa aqui é a orla da praia. É uma bela de uma praia também. Tem belas casas. Eu só vou fazer a última filmagem ali da ponta.